Bom dia, pessoal. Estamos aqui mais uma vez para gravar um vídeo para vocês. E desta vez eu quero falar sobre um problema sério que tem o Vectra. O Vectra, ele às vezes sempre aparecia um barulho na traseira dele, que era um barulho que incomodava, um barulho parecia que estava batendo ferro com ferro. E eu fiquei muito incomodado com isso e troquei várias peças achando que era problema de amortecedor, essas coisas, e não era. Mas fica até o final do vídeo para mim mostrar para vocês. Enquanto isso, vocês comenta, curte no canal, beleza? Eu já deixei até aqui um pouco preparado e desde já quero agradecer a todas as pessoas que comentaram nos vídeos anteriores, perguntando, né, quantos km faz com litro, perguntando como é que era o carro. Depois eu quero fazer um vídeo específico para isso, para mostrar para vocês. Outra coisa, galera, quero falar para vocês também como lavar o carro sem gastar quase nada. Mas enfim, vamos lá, vamos no problema. E eu não quero que esse vídeo fique muito longo. Já deixei aqui um pouco preparado. Então, pessoal, é o seguinte, veja bem. Eu troquei os amortecedores. O problema continuava. Era um barulho, parecia que estava batendo ferro com ferro. Do outro lado também troquei os amortecedores, as molas dos dois lados, entendeu? Eu vim aqui, tirei o step de dentro, tirei todas as coisas que tinha dentro, fui na rodovia, o barulho continuava. E aquilo incomoda a gente. Eu não sei se é porque eu sou muito detalhista, mas aquilo me incomodava demais. E nunca de achar o problema, nunca de encontrar o problema. Até que eu, curioso, cheguei aqui um dia, olhando peça por peça, ferro por ferro, e eu vim nesse bonitinho aqui, ó, escapamento. Sim, pessoal, escapamento. O problema era no escapamento. Eu cheguei aqui e eu dei umas batidas aqui. Quando eu bati aqui, pessoal, o barulho aconteceu. O barulho, pessoal, era aqui, ó, aqui dentro. O problema era esta beleza aqui, ó, essa bucha. Essa bucha, pessoal, ainda era original. Você pode ver que deste lado, ó, não foi trocado. Continua a bucha original aqui, ó. Tá vendo? Olha pra você ver, ó. Você mexe o escapamento, ele move do lugar, entendeu? Então, como tava muito folgada, já tinha gastado a bucha. Então, todas as vezes que você caía em um buraco ou em alguma irregularidade, aí, como o carro é muito pesado, ele batia e o escapamento batia nesse chassi aqui, ó, lá na frente, entendeu? Então eu troquei e, por incrível que pareça, eu gastei mais de R$ 1.500 trocando amortecedor, batente, mola, e o problema não resolveu. Com R$ 10 a bucha, com R$ 10
eliminei o problema. Troquei ontem mesmo eu fui fazer o teste e o problema é resolvido. Então fica aí, pessoal, a dica. Se você tem Vectra, Astra, Zafira, que às vezes tem esse problema de ficar batendo na traseira do Vectra, primeiro, antes de vocês trocar amortecedor, vai primeiro na bucha do escapamento, que 90% o problema vai estar na bucha, entendeu? Então é isso aí, pessoal, fica a dica aí e até um próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.